presenta De Frente culupe. Televidente, buenas noches. Bienvenidos a un día más junto con nosotros de otra edición de De Frente culupe. Paz y bendición en cada casa y familia que está sintonizando nosotros a la noche. Televidente, a la noche para mí está un placer y más que un placer, un honor de poder presentar dos pesos pesados de culupe Kulupe compartió conmigo a la con noche un programa con nosotros titular. Telegramação 60 anos pavo. De com 60 anos pavo? 60 anos que nós dedicar com dedica hope, amor e constância e perseverança para que nós possamos ir tur, o um, dia durante 60 anos para tratar de Dunabo e Mijó de nós. Então, nós titular 60 anos pavo, maneira que mês a nós vamos ter uma grande celebração e junto com nós, a Benochi. Está honrando nos dois galãs. Na primeira lugar, nós temos diretor-geral, que é o senhor Hugo Luyontai, que aqui me queimo de forma imediata. Boa noite e bom minuto conosco, Hugo. Boa noite, nosso vidente, não? boa noite, Lupe. um prazer te de portar dentro um do programa. Se bem que eu visse Hugo passou Hugo, pastor Aguay, nossa família, que eu sei que você é mais costumado, não? Deus, não penso que tu falte respeito. Foi pues uma por compartilhar com você hoje. É uma honra, me diga sí, Sim, obrigada. E também banda de Sr. Hugo o que um grande amigo também que é o nosso Manager, de Sr. Johnny Salazar. Johnny, também boa noite. Bom vir junto conosco. Boa noite, Lupe. um prazer ter o novo programa. Então, é um pouco bem, depois de 10 anos para alugar, para meter o novo programa. que me diz? O eh? <laughs> ¿Vos a cuánto costó mi televisión? Diez años, diez años. Oh, lo bueno se hace esperar, ¿no? Sí, lo bueno se hace esperar. Porque hijo mío, un caramelito tropical. Me asco que estoy en chino que me dice que y un verdicaturo a la vez de mi suerte. suerte. <laughs> da si juega, siempre con los directores, pero no a tu costa de juega no estás, vos sea, no es lo mía acostumbrada. De verdad y está único otro y verdad Johnny. A costarme 10 años para llegar al fin, me lograr añadir el televidente, al fin. Y Hugo también pasa tiempo, que nosotros ¿no? Nos tenemos un par de años, sin vincida. Sí, pero mucho tiempo pasa, pero ahora que no vimos en un momento especial de tremendo 60 ocasión. años, un tremendo ocasión. Pasó pues, 60 años, televidente, nota 60 días, Entonces cualquier cual eh, que empresa, o institución por bisagonal o cualquier canal por logra 60 años. 60 años, Hugo, ¿qué es lo que te representa para Hugo? Bom, em primeiro lugar, é um honor imenso de estar manejando a planta nacional de Corsó um, e justamente de temporada que está celebrando os seus 60 anos. Então isso é algo de um honor e me está mais que contente com sempre vai o povo de Cochão, estar seguir, a aceitar a planta, seguir a sustentar a planta e seguir a crítico

para segurar o futuro do teatro de solo. Exato, não e, e deu reunião que nós estava daqui agora bom mirar quanto quantidade de cantantes de artista avisa com nós, que com nenhuma não apoio para poder a moda de celebrar conosso, ou seja, e tu o colega não estava tá, junto, Estava seja, estava num momento robiducho, não bom ayer, aí era já te evidente não tu lo admirava

Bom o tá, para esforçar por para saber para que coisas me tenho assim ah, nada mais, eu só estou a tá, aceitar-me. agora ora que tenho competência sano, me não é competência destrutiva, se é um sano, me sei sempre que tá, o bem estar e tur dos bandas, não tanto de outro como de nós, não? Onda pensa. Eu seguro, por sobre todo mais televisão o vixiono ar e botem um quadro de referência, então botar onde botar para, combom botar de verdade um, e aceitação e sintonia. Eu vou com, um, toch e vou uh, um, seguir em mira competência que eu tenho, mas estou seguindo imitando a Telecursor, te estou o curso e estou preocupado com tudo o que a Telecursor faz. Então, isso é está bom para sobre um, a o foco de atenção que você tem e o uh, é respeito que você tem para a Telecursor, e planta nacional e praticamente agora aqui, de maneira nossa vista, é, é patrimônio nacional. Então, um, Tu rendes a, que agora é notícia, passa na Teleguirusol, não tem nenhum dúvida, tão coisa oficial é tá, tão coisa séria é tá. Antes, se a gente quer, é lugar que a Teleguirusol tem dentro da nossa comunidade e que a gente tem que apreciar. Mas, sobre a, obviamente, a sua competência, a minha própria competência, a minha de social media, que é Facebook e tudo isso aí, né? Mirando que, às vezes, periodista, tu rendes a repórter, tu rendes por ti um canal, ali, YouTube, tu rendes por ti, que é mesmo de...

A ver, en el caso un de Botemira, que es diferente con que con Binetambé, no se han permitido síntes, entonces, a que tiene percepción alguna, eso es necesario, canal para exportar y que el canal quiera ir. ¿Tasí, no? Oftá mí, que rubés. Bueno, mac, como compañía privada, por sobre todo en V Telecurso ahorita, Anteliana, esa televisión más que como una compañía privada, botem el canal de una manera comercial, privada.

or um lugar novo abri, tu renes te entusiasmo. supermercado abri, tu e promedia nang, tu você outro ku um canal de televisão, Sempre sempre tem algo novo, você tem ku un entusiasmo. grande, tempo, um uhum supermercado um lugar te ice cream abri, tempo você buy back na normalidade nanta tem que supermercado de sempre, a pessoa não tem no olhar, não. Toca aqui, não tem é mais barato, está aqui tudo melhor. Assim eu passo com a gente passa com televisão também, não? Então se amanhã não tem televisão, tu rende-te conteúdo tu rende-te com o ribeiro aqui, mas depois do dia, tu costuma normalizar a beca. Para conteúdo não é importante, Johnny? seguro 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 que o conteúdo é importante, mas é, nós estamos contentes que nós um gênero como você e nós, nós temos um gênero

Pero ahora, a mi telecurso, voy a stream un deporte así, el mismo crítica, mes, que no es estilo, no se lo hagan más críticamente, porque el público está demandando, si quiero tener telecurso, te tengo que tener 5 o 6 cámaras, tengo replay, tengo que tener un gráfico extraordinario, tengo que tener 2 o 3 presentadores, que tienen diferencias, sí. A mí me está fácil, hoy en día, para ir a un medio social y stream un video de fútbol con una cámara, pero ahora a mí así es, me, me voy a poner bien, me supe, que mi nana, et, et queda siempre un, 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 un competencia, sí. un medio social, que puede fácil y barata, pero ahora el público está expect, ¿hope? ¿Hope, ¿hope. exacto, Dere, nana, debida, debida más exigente, persona que me un canal, costa, no

Qualquer outro vem né, com câmera, lo canal, se viu que É pouco obra o que que mas pero você tem um personal so trás, você tem que paga fim de luna, tem o oh, gasto na no canal. Como te mire. Sim, bom, te que a televisão tenha um ponto, agora aqui, uma evolução e um cambio grande. Não se me cambio é de um disco.

Está de de um desenvolvimento que eu tenho e, naturalmente, o produtor, de maneira ou e nós que estamos na televisão, acostumados com uma disciplina, com um standard e com qualidade, é um hobby perfeito para nós, de televisão, mas tem um momento que eu um, tenho mira Eu tenho que olhar hey, para uh, ele. Nós estamos em outra época. Então, se você não para a época hey,

Enfrente e bínico coa televisión novo, coutafete e paz, de o mundo moderno de hoxe aquí. A mm, pensando, non está cuestión de nós meses tener medo, senón, como ver, tener na moda de lupa, non? Vá, tamén as cousas é ramo de hotelería. A mí está pensando, e outro, agora, bom, está pendiente, que coa outra non a ronda e ofrecer na preis, na moda de pápia, na servicio.

Pero no está pasando rato televidente para cumplir un par de compromisos con los anunciantes. No, Gis, no estoy con más de interesante tema. Ya ven, noche Telecruzó, 60 años pavo. No estoy con Jis. de que no.

Parará! Opa, que cita-anecdota! Opa, te dá gama e conta a história, acaba com... Minho! Opa, sempre sam -sam Pero, opa, a estamos zama com bandis! Mas opa, mas tem que dar coro e bem-coldo, sim! Ah, bem-coldo! Sim, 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 sim! Bem-coldo! Ademais tá mais cerca de boa, nah Pronto com na bandis Sempre botahaya, mas... The Desert End, situato in cuore di Boneiro, da Klapa ricevi amo e Bofamia con questa dia inolvidabile ribe Riveisla di Flamingo. De un ambiente rilassato o sfruttare di unico único di The Desert End, cabina Rede Meste e patendevo debitamente. Nasete g 6877 786-0277 o visitando il website lizardinbonair.com con un tariffo speciale camber standard per 2 persone 85 dollari per studio per 3 persone 110 dollari per la notte senza un gasto addizionale se vuoi sapere really cosa Bonair ha offer, come vieni e at a Lizard Inn Ponche CARIBE Único y diferente. Pavo Momentunan exclusivo. Ponche Caribe. Distribuidor leañez y Compañía Anónima. Así, turismo de Mbomés País, cercanos a Adonai Hotel Boutique Aquina Corsol es súper confortable y espacioso, baño propio, air conditioning, servicio de Wi-Fi completamente gratis y televisión 875 canal y mucho más. Víncel cercanos en el swimming pool area y disfruta cada día de un suculento desayuno diferente. Adonai Hotel Boutique te invita a bien relax y pase cercanos. Para más información, contactanos. Ser nacionalista y hacer turismo de un país. Na Adonai Hotel Boutique, un concepto ejecutivo y familiar diferente nos está guardando.

y mira uno no está ahora aquí tu un cosa increíble en 2000 enanos acué un ventaja muy grande pasó no se va a ir no se va a ir más con tecnología no se invertir de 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 tecnología, tecnología nuevo y en algunas partes de contenido te cuenta contenido no está series original no está en series que te gusta que entonces un, un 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 mix está Mas o Hugo é um apropriado, como é autor. Esse eh, cerebro. Esse cerebro consiga, já seca. É tecnologia nova, e a base de isso, ele vai meter uh, na cursão do Cucariflex. Cucariflex, exato. Vou comentando. É. Sim, sí, o aqui está passa como produtor, vamos mostrar agora um, aqui, é quantidade de propaganda que eu vou ver em uma hora de programa, não te chega para cobrir e gastar no programa, mas. Antes vou pôr o logro, mas nota que notar mais. Então, aqui nós dizemos: se nós vimos o Cariflex, que você com um candidato e programa na um um de qualidade alto para a televisão, então você cobre uma subscription, um abonament. Mm -hmm. então você passa um abonament, e propaganda, então você tem muito mais entrada para você contenido na conteúdo de melhor qualidade. Renananda salibisa, coisa sem vergonha, ta cobra, co costei, pera gosta mais simples, não? Bota compra um corante por dia, bota paga 1,50 pe corante, bota lessa e corante, tem propaganda de corante também. Ora, bota compra um corante 20 dias largo, bota paga 30 florinhos. Que me diz como televisão, nós também põe 30 florinhos de abonament, banda de propaganda na gostem, automaticamente nós lhe portar o meu programa para Renananda mês. Então, é um cosmo mais simples que nós temos que compreender e colaborar. Para que nós possamos ter novela na papiamento, para que nós possamos todo sorte no papiamento, para que nós tenhamos mais entrada. Simplesmente, a vendida de uma hora de programa, você vende um pouco de 100. Se você vende mil euros de um programa, a vendida está mais ou menos de 100. Então, com mil florin você pode ter um, um programa. A maioria do programa está correndo perida Pe se metim algo, koто sostenne je programa. pa se nas vi ka refleks, bo abonariba ka refleks bo abonavu korant,ku SNA nosj produsi programa. Anto nas produkci programa hopi talento trbov, maša mučatinka studija kamera, studija, DT studi L, studijatua, studi um, arte. que me dice que es una industria completa. Sí. es decir, mira en Netflix, digo yo. Exacto. Ento, como que no puedo llegar a Netflix, que nuestro idioma es sumamente difícil, pero que eh, CariFlex es buen, por favor hay un base básico, Antolín después sigue profesionalizándose o va a Netflix. Sí. Pero esa es la atrás detrás de CariFlix que creo no que nos sirve para comprender y sostener a automaticamente nós também tem muito mais mídia, qualidade e programa na coisa. Sim, por isso que esta me saio da Amazon, esta qua, pelo que em Booking andi outorna, eu ou boto a pagar 10 dólares, eu vou poder e Booking online. A única vez, ah, eu sibo que, eu excelente contenido boque excelente produção, por isso que eu ajuda talk,

e ainda não a cumprir, a sustentar, a promover dama também. Que em mercado, eles não que a minha reprodução original, mas têm o mesmo idioma. Exatamente. Netflix, para tu subir fácil botar em ator tipo programa. E para o paga para a Netflix. Uh? Sim, sí, para o pago. Exatamente. Então, nosso temos um no sustentar algo local, de meu idioma. Exatamente. Uh, yeah. A minha me é com uma letra de ilusão Venezuela para estudar para atriz e a atriz e telenovela a passa tanto aí bom me de 26 anos agora e então nós não não na nível para nós produzir nós telenovela na maneira mas é dar de compra e o qual o Hugo também visa então se nós que à medida que o que custa a televisão de turcos bonda medita sacrifício porque não paga não ou seja agora bom televisão não é um meio barata a mim te é dita que ora como eu disse agora me posso viver por isso eu já passo a roupa aí a cava não mas Johnny, tenho tempo ama com misano, tá cuenta cu, eh, paluna, tele, que ama que eu me sinto. A conta é que, para a Luna, eu estava a pagar a televisão 10 mil por dia. Para airtime, me acorda? Não? Mas eu estava a pagar o equipo de, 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 de grava, mim, 10 mil por dia. Antes, agora, o Cosme estava a dar roupa hopi malu Para mim, eu estava 25 mil neto-wens em meu saco. Mas, por lo general, eu estava sempre a dar 35, 40 mil neto-wens. Assim, eu estava a televisão. Ou seja, o nível não estava a ganhar placa. Tá

Copié, vender, na China, no cos, né? Nos, notas, siga, entrada para seguir produzir mais. E, e tem uma coisa, também, não no, no? Na año, a calcular que tá, bata, 7, 8, 7, 9, madradi, a novela Estefania na Rádio Caracas Televisão. Eu um amigo e me, a -me no, Um par de luna eu digo assim, você, você me manda um par de coisas, eu digo, olha, do céu para o trono, eu digo, que novela vai entrar? Eu digo, vai ser a Estefaninha, junto com o Pierina, Espanha. Eu digo, eu me que você está fazendo? O Pierina está ali como um over-place, vestida em branco, a mim estava dando a blow, sempre com ela na cena. Porque quedé un rato atrás y me mandó eh, escena en la banda de YouTube que me bo, imaginaba. ¿no? Después de tantos años, 30 y pico años, ¿tú ¿qué está pasa? Tú en novela según el te pasa, en diferentes países, no? Ahora, con nosotros en Venezuela, nos está, que da cobra royalty, que en un momento no está cobra, a cuatro países de Latinoamérica, hasta que si, no cobra, ¿no? lamentablemente, aquí no tenemos posibilidades de manera visa a nosa, tres islas, que que ven, ya, vos de sostener sin vos que mira cosas local, ¿no? Aparte, si no digo visa, evidente que televisión da un medio para educar y informar. Si nosotros tenemos que mirar con el trabajo, mis cosas que nos se la cultura en el trabajo que está presentado, de mi época, en un mes de tiempo, en un mes de estudio, ahora que acaba de estudiar, que es diploma de vos, vos academia o universidad, si vos no presentamos un examen a sindicato de radio, cine, televisión y afines, si vos no tiene carnet ti, y ningún canal, no se tomaba en Venezuela, que es dar doble examen que se presenta. ¿no? Ahora, si tenemos que ver el trabajo que.

Y para nosotros prepararnos para que no tengamos a y no la carrera. Aquí no, yo me siento falta de eso. Sí, sí. Entonces, cuando te vi, me un cosas. A mí tampoco no te lamentas de venido a Venezuela. Porque soy Venezuela, me estimo a Venezuela, pero nunca más no voy a volver a vivir en Después de pasa tres lunas, me nana, últimamente que no. Pero si, yo no un rato, ¿no? Sí. Y lo que te vi, ¿qué pasa? Mundialmente, hoy en día, tour hende ta pa bay viral pa haya mas tanto likes y mas tanto comments. Ando kiko ta susude tour hende si mas mahos posible riba television of riba social media pa pogana e likes nang e. Anto mi e lo ke telegrso a den e 60 ayan ang isigura wore ki ikuting social media na ikuturende ta bringa kul pa likes que ele cresceu assim, de uma maneira decente, numa de maneira um, honrado e uma maneira bonita, mantendo a essa sintonia, ganhando seus é um é. likes e também baixar o seu de raciocínio. Exatamente. Miquel Pineriba, é parte de um programa o Hugo mas não se voltar para esse programa, cumpriu um par de compromissos nos anunciantes na televisão. Diz-nos também o mais interessante tema que passou por aqui. Está bom para vos ouvir o que conhecem de um veterano de médio que tem de vista over de loquetar a televisão. nosso também vamos É de não. Para lagar minha cor, é um custo importante. Mas o problema está é uma com a mão e com a cor, importante? Para me colocar o que é de ASI, eu passo a ter uma bandis. Ah, verdade! Ou usar o bandis de um Energy Card, que é o mais ventajoso para o usuário, para é é controlar e manejar o gasolina relacionado ao uso de gasolina ou gasolina. Sim, é importante. Laje a minha vaga para a opa. Ah, um momento, um momento. Parará! Opa, que cita-anecdota! Opa, te ligar-me quanto inteira a história acaba com... Da -da -da -da. opa, sempre a sam sam com o Bandis! opa, me si? ah, mas te queda claro, é bem Ah, bem-coda, sim, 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 sim! É bem mais cerca de boa. Rom com na Bandis Sempre botar raia, a mas... The Lezard End, situata nel en cuore di Bonaire, da un luogo per ricevere e famiglia con questa giornata inolvidabile sulla isola di Flamingo. In un ambiente rilassato, potete sfruttare l'ambiente unico di The Lezard End, che viene realizzata in di luogo 20. attendervi 717-6877 o nel 786-0277 o visitando il website lezardinbonair.com su tariffa tanto speciale. Camber Standard per 2 persone, o 85$ a per notte. Studio per 3 persone, 110$ a per notte, senza un gasto addizionale. If you really want to know what Bonair has to offer, come and stay at the Lizard Inn. Ottica internazionale con gran sortido di brella di marca, tra l'altro brella di solo con TAC and e Lensland di Colom. Asesorio para contactar lens los en de vista y Hopi Óptica internacional. También está hecho completamente gratis. No tiene LAYSBREL, LAYSBREL PULUS y también es un cubota para colgar pa y no perder. Pase con a mes de que nos de a en Brel. También no tiene Brel para ahora operar Óptica wow. internacional. Pasa, cerca Nos que vivos. Ponche Caribe, único y diferente. Pavo Momentunan exclusivo. Ponche Caribe, distribuidor Leáñez y Compañía Anónima. Fasi turismo de Mbomés País, cercanos a Adonai Hotel Boutique aquí en la Con Cambernan super confortable y espacioso, baño propio, air conditioning, servicio de Wi-Fi completamente gratis y televisión con 175 canales y mucho más. Víncel cercanos en los swimming pool area y disfruta cada día de un suculento desayuno diferente. Adonai Hotel Boutique te invita a bien relax y pase cercanos. Para más información, contactanos. Ser nacionalista y hacer turismo de un mes país. Na Adonai Hotel Boutique, un concepto ejecutivo y familiar diferente nos está guardando. Televidente, continuando con la última parte de nuestro programa, con los temas 60 años Pavo. Pesnanco de sintonizarnos en la lado nos invitados a Nandio Norte, al señor Hugo Luyontai y al señor Johnny Salazar. Pero de manera vos, televidente, siempre de recta final aquí. Prometo, mi seguidor, mi invitado, na né? mi que apresentava o um único sempre, sempre te acompanha, mi anto, ta denzeia, que ta denzeia, que mi tinha, ante -tá mi ponche, caribe, a mi comi ponche, mi ponche e yo. Porque yo no tomo ni fumo, pero si bailo pegada y con mi ponche caribe. Dile a y compañía anónima. E ponche, cuta ponche, tur ponche, ponche caribe. Bota en él ponche de pistacho. Y también me te lo evidente, que recordaba el televidente que un tamaño más chiquito. Pesnan que te gusta que un ponche chiquito tas para poner en un momento que es exclusivo con una pareja. Dale un ponche, bota en un boato más chiquito también. Y nos cinco recordaba que lea y compañía anónima de un bonito showroom.

No comments. <laughs> Sin comentario, lupe. <laughs> Então <laughs> sem comentário. Pero Brasil, Brasil, vamos avisar a que se também o chegar Caribe. a Brasil, um forte saludo, babo. você. não está então, vale a pegar a comida também. Tô para lá não está busca um bom, ele, para pegar a comida, to. Não, pero Hugo, de verdade, o sa é ponche que está exquisito. Manda querer? Gosto. Tá, Gosto. Então é um produto nacional, de nós, Que men já pode ser em todo supermercado, bo, tem um produto naquele aí desse companhia anónima. Pero há bem noches um está acompanhando-nos para sempre, denturno o programa tap tá ponche caribe. No,

não, não tinha dor de cabeça não não? Hora com o Nosti, não. O que, que você está fazendo com um apresentador, está a convidar uma pessoa? O é que com o MCD e o TEI para respeitar o seu convidado e de maneira que está bom. O que você está pensando nisso aí? Tudo isso depende de programa. Ou seja, como o programa está. Então, por exemplo, nós temos o tinha programa Ponto Final, então, nós opta que um ponto final, nós tem Franklin que tá sério e nós R1 tá informal. Uh -huh. E também tá a pergunta de Kaya, que é tá bom para a gente tá adelantar o que tá é formato do programa, como o programa está, então, baseado a gente não tá um começo, a gente tá compreende como R1 está vestido e, forma, e Pero mas agora a gente conceito do programa. Yes. Mas se um dia o programa está sério, e outro dia o programa está vira... Você sabe que o programa tem consistência, tem formato para quem não sabe o que é programa. Sim. É o que eu gosto de dizer, não me interessa o que cada, eh, cada produtor, apresentador, mas é claro e o conceito que é que Por exemplo, a mim, 26 anos atrás, uma pintura é nova, vem com bate

passo mi me trovare con la mentalità venezuelana, che ti gusta di essere chista, di andare a DJ, però non c'è un invitato di rispetto, sì. Jamais. Ti ho fatto un training, ho fatto un training, ma ho sempre con rispetto per il per il dignitario, che uh, mi dice sempre, eh, sei, la parola è in questo lugar, non bueno, porta scherpi, però sempre professional, sei sempre di base, mi dice che non solamente è base scolare, ma è base di casa anche.

con el tipo de personas ¿no? sí. es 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 que me dan, me pongo, está normal, es una así que me viene siempre, y en el que se queda para mí siempre. Exacto, no, de, de vista, manera única, se podría crítico, podría hacerse una pregunta al caso, pero nunca falta un invitado de respeto. para mí es sagrado, ¿no? Entonces me dice, esta tanto en el pasado, 16 años, se y, y me um, no que nunca falta un invitado de mi respeto, nunca, so, para mí es sagrado, ¿no? Además, no bueno, me se dubita. votar representando um canal de televisão, no? então um, o uh, canal e de também tá depende disso de o televidente não, também, que está a mirar ele também, mas é um bom mês é exacto, muito bom nível. Não? e não um simples canal, o canal que está o carregar do e o país, é um simples, canal, é canal, é um um é é canal então. exato, da televisão, agora, um, de caso de pandemia aqui houve, ou seja, com é coisas que afecta o canal você está passando de uma de programação com tudo isso? Sim, sim. Bom, eu disse que tem um assunto de pandemia aqui, nós é mais duro que nunca. Todo dia nós temos que trabalhar com produção, para sobre a sua vida. Tudo é na casa, a sintonia está altíssima 24 horas por dia. Que nós temos que ter uma marcha de programa, Nós temos com ter um concerto digital. um coisa incrível quanto nós produzimos.

Então, essa é a televisão, não? Então, eu tenho dois clientes, o cliente com a televisão está exigindo, mas eu tenho uma venda propaganda também. Então, em caso de pandemia, a televisão está extremamente exigente,

Nós celebramos de uma maneira muito mais modesta, mas sim, com um programa festivo e alegre. Um, e nós temos um visto pouco a pouco para seguro e o mercado começou a virar back. Para sobre a um, depois de etapa de ter um lockdown, o comerciante não tem que anunciar que não, é, não tem back, que não tem produto novo, que não tem serviço novo, que não tem meu preço. Então, pouco, pouco ir, que, como está, como está cana, a pouco, eu admiro que a costa começa a trove, que pouco a pouco nós estamos na normalidade. Uh -huh. E com o da Premira, e é futuro de televisão, vamos a dizer, em caso. O de... que eu quero é que a pandemia a nos dê um speed mais, mais aumentar o speed uh -huh. para nós vai operar mais eficiente, não? eu vou dizer que nós temos HOPI, nós produzimos um HOPI programa, um HOPI concierge digital e o concierge não é aqui cita de, de Promeco-Covid nós trabalhamos com truque, nós trabalhamos com cinco câmeras, nós trabalhamos com diretor, com audioman, e a pandemia a força nós a operar mais, mais eficiente, mais simples. Então, o concerto na maioria Maria Tour, nós trabalhamos com portar três, quatro personal, time de teste dois. Sim. Sí. E nós a produzir é um programa de nível e qualidade, que é televidente para disfrutar de a gente que quer é, para futuro também nos dirige a un con de planta a producir más eficiente, con menos personal.

nossa não cruzada de evolução, que é uma mentalidade nova e uma forma nova de ver a televisão. É uma forma abstrata, que nós acostumamos, de 10 anos atrás, 20 anos atrás, mas de uma forma mais nova, mais rápida, uh, mais ligada, mais simples um, de produzir e de apresentar. Então, nós estamos nos preparando para isso aí, um pouco, um nos lo llega y na di por más lile por más simple manera de Juan de visa de digital pero todo manteniendo de calidad. Mhm. Uh -huh. lamentablemente en es tiempo acabando de visa. Nos a pesar de tu cosas aguanta. No de e triángulo de televidente, e mercado, de comerciante, Tu equipo de telegrasó. ¿Tatín algún mensaje con que quiera mandar para tu gente? Sabes que llama anda

na cruzada é importante aqui no nosso soro para ter a cruzada para anos para não. Oh, Amém. E no caso, Hugo, quanto anos você tem na cruzada? 26. Uau, está inteira em vida também. Um último mensagem para o Hugo, também para todos. É, eu me conheço como Johnny, quero aproveitar e agradecer todos os meus colegas que começaram a sair no dia 1, ainda estão na vida e estão Por exemplo, um topão, o estou em Tupan, saí fora no primeiro dia. Mikir perlu bicara di situ. Ya teknik orang eh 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 ini nang kita terhadap program asyik tu. Direktor nang kita buat ting. Principalmente seorang Stella Ostrov Priest. Mikir kerja di situ. Tambah tu nus produktor nang mana rabo. Kita ingin di sini. Ah, otro nang kita hopi hobi ah. Perlu tambah tu nang novo. Jadi, ini kerja kerja di Televidente nang.

di porta di e planta e sempre vai a nostri abiti per qualche apporto costruttivo per noi uh, pensare e per um, implementare uh, e, planta, más e más meglio, sempre e di Sì, sicuro, sicuro. di parte, è evidente che non Felicitar a vosotros por el logro de 60 años, que Dios bendiga a vosotros, que da bonita manera de estéis para siempre, Y yo también bendicione a tur, tur equipo los equipos que están en por el día a día trata de dar el mejor de nosotros a nuestros televidentes, ¿no? ¿verdad? A todos, todos los e comerciantes que sostiene, nos sostienen, todos durante durante 60 años, na, En el caso de que como canal, a mí, de parte de mi programa, junto con el canal que también, Tambe, ja, na, na pe no? e també ja natura evidente per audiencia no i amor e cariño di vos anturgo to benededil corsou de, de a rua bonaidus en mart ni hulanda que tasiguinos semper a travers di telecrosol ma jama jadank i Oh, mi visa 60 años más, Hopi 60 años más. <laughs> nos, turlo, no miré, pero aunque sea 60 años más, por un par de días, yes, no nos lo voy a mirar. No nos lograr mirar. Mi, sa, no? Y en la final, nos van a brindar con el Ponche Caribe para que no pase otra cosa de, de celebrar esa Pues evidente, así que no se vea en la final del de, programa que hace, no, tan interesante. Telecrossol 60 años pavo.

chinés a rubiano pavo te después a presentar de frente tu lupe.